Cayena vacha manasyendra yerva butyatmanava prakrite swabhava karomi adyat sakalam paresma narayanayeti samarpayami Narayanayeti Samarpayami. Querido buscador da verdade, bem-vindo. Este é um momento muito auspicioso, pois vamos falar de Bhakti. Bhakti, amor divino, puro amor divino. E Bhakti como a essência de todos os caminhos espirituais, e também como um caminho espiritual em si, Bhakti Yoga. Então, nesta série de vídeos, nós vamos falar sobre os sutras de Chandilya. Então, Chandilya foi um sábio, um ser realizado, que realizou a Deus, que já tinha seguido outras filosofias, era um erudito nas escrituras, e tinha uma abordagem também intelectual. Então, nestes sutras, o sábio Chandilya procurou a autoridade, a sabedoria, a firme sabedoria das escrituras, para ver realmente qual era o melhor caminho para Deus. Então, ele traz-nos nestes sutras, traz-nos muitas passagens confirmando de facto a autoridade de Bhakti. E nós, nesta viagem, vamos entender o que é que tudo isso significa e trazer para que os vossos corações possam também conhecer a Deus. Que todos vocês possam se encher de amor divino e realizar a Deus nesta vida ainda. Continuando, Chandilya Bhakti Sutras, Sutra 45. Então, agora vimos anteriormente os sinais da devoção pura, agora vamos ver o oposto, os sinais que mostram que a devoção não é pura. E isto é ótimo para saber, porque ajuda a perceber, a ter uma clareza mais acerca do próprio caminho, né? Se estas coisas estão aí, a devoção não está pura. Porque às vezes pode ter emoção, pode haver a graça divina, pode haver um momento de maior emoção, mas se estas coisas estiverem aí, então ainda não. Sutra 45. Considerando que ódio, ciúme, malícia, etc., não são sinais de devoção. Aliás, são contrários à devoção. Então, aqueles que buscam encontrar a Deus e entretêm ainda agressividade, ódio, malícia, ciúme, inveja, cobiça, olhar para os outros com malícia, com julgamento, etc. Agressividade é também bem complicado, não é? Tudo isso endurece o coração. É contrário ao caminho da devoção. No épico do Mahabharata, Anushasana disse: nem raiva, nem inveja, nem ganância, nem ciúme, nem pensamento impuro de qualquer tipo pode habitar o coração daqueles que são devotados ao Ser Supremo. Então, aqueles que são completamente, exclusivamente devotados ao Ser Supremo não têm estas emoções em seu coração, simplesmente não se manifesta. O amor é da qualidade de doçura. Todas estas coisas são antagónicas à doçura. Em Charitmanas, Sr. Shiva diz à deusa Uma:
Ouça uma: aqueles que amam cultuar, adorar e são sempre devotados aos pés sagrados do Senhor Ram, estão livres de desejos e de paixões, que é Kama em sânscrito. Hipocrisia, ego e arrogância, Mada, bem como raiva, malícia e ódio, Croda, eles veem o seu amado Senhor em todos os lugares. Logo, estas coisas não habitam o seu coração. Se habitam, são sinais de impureza. Um verdadeiro devoto do Senhor vê seus amados, vê o seu amado em todos os lugares. Então, mesmo quando alguém mostra falta de respeito ou cortesia por si, ele os trata com total respeito, porque sabe que a outra pessoa é uma imagem do Senhor. E provavelmente é Deus que está testando a sua sinceridade e fé nele. Sua profundidade, a profundidade da devoção que ele tem por ele. E a presença de boas virtudes, como equanimidade, tolerância, fortaleza, renúncia e calma mental, que são esperadas de um devoto do Senhor. Então, ao empregar este ardil, ele observa como é que ele reage, como é que o devoto reage diante do desrespeito dos outros. Então, aquele que é devoto de Deus se relaciona a tempo inteiro com Deus e sabe que nessas situações é Deus testando a profundidade da sua fé, do seu desapego, da sua renúncia, do seu amor e da sua pureza, da sua compaixão. Isto é enorme. Sutra 46. Essa devoção, mesmo quando dirigida às outras encarnações de Deus, também é reconhecida e definida como genuína. Então, não só a devoção a Deus, quanto às manifestações de Deus na Terra, também é reconhecido como genuína devoção, porque ela leva ao resultado final, que é a comunhão com Deus. No Bhagavad Gita diz o seguinte: seja qual for a forma que alguém devotado deseja adorar com fé, a ele eu faço essa mesma fé inabalável. Então, seja qual for a forma de Deus que o devoto escolha, das formas que sabidamente são formas de Deus, não é? Atestadas pelas Escrituras, nessa forma Deus torna a sua fé inabalável. Sutra 47. Através dos Shruti Shastra, das Escrituras reveladas, que elas não foram escritas por homens, não é? Sabe-se que alguém vai além da vida da transmigração quando percebe o mistério do nascimento e ações ou passatempos de Deus. Então, só aquele já sabe que aquele ser está além do ciclo de transmigração se ele entende os passatempos de Deus, as suas histórias, né? O mistério por trás deles. E eu não estou a falar daqueles que acham que entendem. É diferente. Porque tudo isto é por revelação de Deus, por graça, né? Primeiro pela pureza do devoto e depois pela bênção divina. Deus diz que nem os deuses, nem os grandes sábios sabem o segredo do meu nascimento e o lila, ou seja, a aventura que ele vem realizar, que eu decreto durante minha descida na forma humana. Ou seja, ninguém sabe, Deus diz que ninguém sabe o que ele vai fazer, para quê, quando, como. Nem os deuses sabem isso. Eu manifesto minha eterna bela forma no plano mundano através do meu Yoga Maya, que é o poder de Deus, da ilusão. Mas os sábios e os deuses, incluindo Brahma, que é o Criador, falham em conceber minha forma transcendental, inconcebível por meio de seu conhecimento empírico. Então, o seu conhecimento empírico dos deuses, etc.,
não dá acesso a essa revelação, a esse conhecimento, a esse entendimento profundo. Sem devoção única a mim, sou incognoscível e sem conceber por mim a visão para me conhecer, ninguém sabe sobre a virtude da minha manifestação. Então é Deus que abençoa por sua graça e revela a quem Ele quer os mistérios das suas descidas. Perdão. Assim, aqueles que se libertarem dos apegos mundanos, medo, raiva, malícia, e se abrigaram aos pés do lótus do Senhor, confiando inteiramente nos ditos de Deus, vão além do domínio de Maia. Obviamente. É dito no Ram Charitmanas, em outra escritura: o Supremo Senhor revela-se em qualquer lugar se o devoto tiver suficiente devoção e amor por ele e desejar ver o Senhor pessoalmente. Isto é muito interessante porque tem várias interpretações possíveis, Então, aqueles que têm devoção suficiente e amor por Ele e querem ver pessoalmente, Deus revela-se. Porque o Dharma de Deus é o amor. E é o amor puro e tem um poder sobre Deus que Ele tem que vir à presença do devoto. Agora, se o devoto vai reconhecer ou não, isso já aí já é outro assunto. Que às vezes se manifesta em formas conhecidas, outras vezes não conhecidas, Mas faz-se conhecer. Mas aí entram outras coisas que não competem neste momento, neste nível de colocação. O que é importante saber é isto: aqueles que querem ver a Deus realmente, numa forma que conhecem, têm esse desejo e não viram ainda, não foram agraciados com isso. É porque a sua devoção não é pura o suficiente. E o que é que isso diz? Que precisa de purificar. E não tem nada mais assim grandioso, uma grande bênção que é o Santo Nome. Porque o Santo Nome pode ser repetido sem formalidades, o sentido é óbvio. Com profundo respeito, devoção e entrega, mas pode ser repetida a todo momento, em todo lugar, não importa o que estejas a fazer, desde que não estejas a fazer coisas que, sejam completamente contrárias à vontade de Deus, Mas estando tu no lugar certo, e nós vamos falar sobre isso, as ofensas, mais na frente. O nome de Deus, que é a manifestação de Deus, tem o poder de limpar todas as impurezas, dissolver todos os pecados daquele ser e todas as ofensas. Então, se não consegues realizar esse desejo de ver a Deus, entende, tua devoção não é pura o suficiente. Tem que purificar mais. Além disso, sempre que os pecados ou as más qualidades se tornam dominantes e a retidão e as boas virtudes se encontram à beira da extinção, o Senhor Deus se manifesta nessas ocasiões para restaurar o equilíbrio em favor da bondade e colocar as coisas em ordem de maneira geral. Então, as vindas de Deus, têm propósitos que só Deus diz respeito. Só ele sabe, só ele entende, mas normalmente tem a ver com estes pontos citados. No Srimad Bhagavad Gita, Sr. Krishna diz: Ó Arjuna, sempre que a retidão está em declínio e a iniquidade está aumentando, eu assumo um corpo físico para a proteção da bondade e a eliminação do mal. E para estabelecer o Dharma em uma base sólida, desta forma, nasci em diferentes eras do ciclo celestial de nascimento e morte, significando que isto é de tempos imemoriais em que Deus, neste vasto ciclo da criação,
Desce de tempos em tempos, quando as coisas aqui realmente ficam num nível, né, exageradamente distorcido. E vem para dar muitas coisas, abençoar pela presença aqui neste mundo, vem dar uma história para depois ser contada e relembrada. São formas fáceis e a história de Deus também é a manifestação de Deus. A história da manifestação, aquela história que fica é uma manifestação de Deus que leva ao fim do ciclo de transmigração. E é fácil de lembrar de Deus, é fácil de se entreter, de se encher de Deus através dessas histórias. Então são muitos propósitos por detrás dessas histórias. No Srimad Bhagavat Mahapurana diz: o Senhor desce para conceder a bênção da bem-aventurança final aos seres humanos. Ele vem para dar a libertação final aos seres humanos. Por sua natureza infinitamente misericórdia, ele o faz para mostrar a graça aos seus devotos, aqueles que querem viver com Deus, que querem realizar todo o tipo de desejos que tiveram com Deus. Para que seus devotos possam se lembrar da sua vida divina e suas glórias, a fim de encontrar a liberdade dos assuntos da vida deste mundo grosseiro e mundano. Então, deixa como uma bênção para que, ao longo das incontáveis eras, como acontece com todas as histórias existentes das manifestações de Deus, os seres poderem, através delas, se libertar. Sutra 48. Suas descidas, exemplo, nascimentos e ações são transcendentais, divinos, porque são operados pela sua própria potência essencial, Yoga Maya. Então, Deus, quando desce, não está sujeito à natureza. Embora ele se sujeite, muitas vezes, mas por sua vontade, não porque ele está sujeito por ela. Ele não está influenciado por Maya. Como vimos anteriormente, Maya é o poder de Deus. É um poder que ele usa. Embora ele possa parecer assim muitas vezes para outros, as coisas não são de facto assim. O Senhor se revelou por seu próprio desejo. E é seu próprio poder cósmico, conhecido como Maya, o poder que causa ilusão, né? Que cria uma ilusão de que ele é uma pessoa comum, fazendo ações comuns como qualquer ser vivo. Então, é pelo poder dele que a maioria olha para a manifestação de Deus e vê um ser comum fazendo coisas comuns, vivendo coisas completamente comuns. Nada de extraordinário, não é? Aparentemente. E aqui a explicação a seguir, neste ponto. O Senhor deseja manter a identidade dele em segredo. Pois é. Ele deseja que apenas alguns poucos selecionados conheçam quem ele realmente é. Então ele usa os poderes de Maya para manter a sua divindade e forma cósmica. Escondida. Então, por várias razões, Deus deseja manter a sua identidade secreta. Primeiro, porque não é para todos. É preciso um nível de pureza para chegar perto, não é? E por várias razões, nem vale a pena citar, só traria mais confusão. Vamos manter as coisas simples, não é? E ele quer que apenas alguns o conheçam. Aqueles que têm a pureza suficiente para isso, ou que já tiveram. Aqueles que ele quer usar para deixar como história grandiosa para este mundo, não é? Dando a oportunidade de vivenciarem a ascensão, independentemente do quão fundo eles já tiveram nesta vida, para mostrar que é possível para todos aqueles que se dedicam exclusivamente
na devoção a Deus. Então existem muitas razões, mas fato é, ele vem, ele mantém em segredo a sua vinda e escolhe apenas alguns às quais ele se revela. Nem que Deus anunciasse a sua presença ao mundo, o mundo iria acreditar. Por outro lado, se ele se manifestasse na sua forma cósmica, que benefício isso traria? Para que isso aconteça, tem que haver mérito. E mérito é coisa que está muito em falta. Então, quem olha para ele, nossa, uma pessoa comum fazendo coisas comuns. Como assim? Nem nota com quem está. Outros notam, as escrituras são cheias dessas histórias, não é? Não é para quem quer, é para quem pode e também para quem é permitido. Tem que ter as duas coisas. Um devoto sábio e iluminado, que é uma coisa rara, entende isso. É por isso que ele não duvida da divindade do Senhor e, portanto, não se confunde com o comportamento comum do Senhor neste mundo. Ele confia nas palavras das Escrituras que lhe dizem para ter cuidado, para não ser iludido pela vida aparentemente comum do Senhor neste mundo. Porque o Senhor está simplesmente seguindo as regras da natureza ordenadas por ele. Mesmo quando se comporta de maneira comum, o Senhor não quer quebrar suas próprias leis agindo de forma sobre-humana, sendo que assumiu escolher uma forma de um ser humano, né? Obviamente. Até porque, e dependendo das eras em que as coisas se encontram, há eras em que os deuses e os demónios estão visíveis, né? Nestes tempos, Deus e os demónios, embora também estejam visíveis, mas eles usam a sua influência mais ao nível astral do ser, dentro dos corpos energéticos, físicos até, do próprio ser humano. Então, a manifestação de Deus numa época destas não é igual a outras épocas. Então, cada época determina que tipo de manifestação será, quais as necessidades dentro do que Deus entende como ser o mais relevante. Sutra 49. A principal causa do seu advento na Terra é de facto a sua compaixão. Mérito, não. Compaixão. A principal razão pela qual o Senhor Supremo nasce neste mundo para viver entre criaturas comuns é a sua natureza extremamente graciosa, benevolente e compassiva, que o obriga a abençoar o mundo e os seus habitantes sempre que eles requerem a sua presença. Então o Senhor desce para viver pessoalmente com eles e dar-lhes a oportunidade de estar perto dele durante a sua manifestação. Para outras gerações que seguem, o Senhor fornece um meio pelo qual eles podem ter acesso fácil a Ele, lembrando-se da sua gloriosa vida e feitos. Como eu falei anteriormente, essa história é a manifestação de Deus. É uma manifestação de Deus. E é uma forma simples, fácil de se lembrar de Deus constantemente, se debruçar a Ele pelos seus feitos, pelas suas histórias, refletir sobre elas, completamente se absorver nessas histórias. E elas ficam durante milénios, milénios. Então, é uma graça para os que estão ali naquele momento e para todos os outros. De certa forma, só a presença de Deus no mundo já é uma bênção para o mundo inteiro, para quem pode ver, para quem não pode ver, para aqueles que têm o mérito e trabalharam nesse sentido para poder estar perto dele, quer saibam, quer não saibam. Tem muitos mistérios, tudo isso.
Esses versículos respondem à pergunta: por que o Senhor nasce e se envolve em atividades, embora não precise delas? Ele faz isso para abençoar seus devotos e dar-lhe a chance de alcançar a liberação e libertação deste mundo grosseiro e mundano, pelo método simples de lembrar a vida divina do Senhor e as glórias associadas a ele. Esta é a razão, uma das razões, algumas das razões, pelas quais Deus vem a este mundo, nasce nele e vive entre todos os seres. Muito bem. Tuameva mata chapita tuameva tuameva bandushka saka tuameva tuameva vidya dravinam tuameva tuameva sarvam mama deva deva Tuameva sarvam mama deva deva.